Eu sou diretor de esportes aqui do Grêmio do Campo Juína. E agora a gente está perto dos GIFs aí, que é a primeira etapa dos jogos dos institutos federais. O ano passado a gente já teve a oportunidade de estar participando e estar indo para as fases Centro-Oeste Nacional também. Eu tive a oportunidade de estar participando pela categoria do esporte individual no judô e conseguindo o terceiro lugar no Nacional, no GIFs. E o GIFs, mesmo com toda a concorrência que a gente tem entre todos os campos e os times, porque é uma competição que a gente quer ganhar, mas ainda tem uma interação muito grande entre os atletas de todos os campos. Então é uma coisa bem bacana que a gente consegue interagir aí, que é os jogos dos institutos federais. Jogos mais esperados entre os institutos, e nele a gente aprende muito, porque além de ter uma interação com os alunos, todas as modalidades, a gente sempre aprende alguma coisa a mais que os outros campos, e é sempre legal ir para lá. O time do handball feminino e todos os times já vêm se preparando e a gente espera bons resultados, e independente do resultado, eu acho que o aprendizado que vai ter lá vai ser muito, muito interessante. E por ser o último ano da gente, do terceiro ano, a gente fica bem triste. E em todo jogo a gente vai estar dando sangue, tentando buscar o melhor de cada um de si e do grupo todo. E tamo aí, no GIFs a gente vê qual vai ser o resultado e...